No aniversário de Barbosa, você pode ganhar Pix de 100 mil reais! Toda a sessão de carnes com 20% de desconto no cartão G Barbosa. Músculo bovino sem osso, quilo R$19,99 no cartão G Barbosa. Azeite de oliva extra virgem, 500 ml, a partir de R$19,49. Arroz parbolizado Vila Nova, 1 kg, R$3,99. Lava roupas Tixa NP, leve 1,6 kg, pague 1,52 kg, R$16,99. Smart TV LED 4K 50 Samsung por R$2,499 ou em 10 vezes sem juros. Beba com moderação. Aniversário G Barbosa!